Voltamos aqui, turma. Problemazinho, a internet tá só caindo aqui e saiu. O jogo tá de 1-1, viu? Quem passar aí tá na semifinal. Já tem classificado o Emerson e Raimundinho. Panga mata o bolão aí da Cicílio. Thank you.
Pediu 4. Tá bom, pediu 2 e 4. Pediu 4.
Do lixo, ele tem que ficar com a partida na mão para empatar 2-2. Bom mesmo. 2-2, eu jogo aí. Panga e Kiwi. Kiwi empata 7. Fez 1-0, quando virou para 2-1 e empatou agora o Kiwi. Essas quedas de internet, vai dar certo. Passa, eu tô com bom. 2-2, eu tô com bom. Botei no Facebook, Manoel, mas é assim. Manoel Sinuca. É Manoel Sinuca, esse nome, Manoel Sinuca. É Manoel Sinuca, uma só. Manoel Sinuca. Só Manoel Sinuca. X.
chegou, formou agora. Oportunidade de ganhar a partida e passa também a bola. Os dois passaram a bola pro outro. Panga agora tranca. Tudo indica que o Panga vai fazer 3-2. Quando é? 17 pontos. 17. É isso aí. 17 é a frente aí do Panga. Futebol hoje tá bacana, viu? Tá dando só. Na linha só uma vez. Coisa linda. O jogo tá 2-2, viu, Tomão? Tô na quinta partida aí. 2-2 à frente, 17 pontos pra Panga. Melhor de 7 partidas. 3-2, Panga. Matou dois bolaços.
Melhor de 7 partidas, Gabriel. Aí. Festa no Cariri. Ladrão. Bom, mata a quatro aí dos canais na tabela. Hein? Mata. Tem a partida na mão. Fazer 4-2. Barroada. Tem tudo pra trancar. Tá, tá tudo certo pra ele trancar a partida e fazer 4-2. Não, explode. Explode minha mão, cabeça picadinha. Partida na mão. Partida na mão. Não deu uma bola. Trouxe a branca com pedra tá bom. Então, gente, a bolsa está aberta. Jogo duro aí, viu? 3-3, vamos pra nega aí.
Panga e Tio. Agora baixinho, estamos aqui no mesão, baixinho. Baixinho, irmão do Damião. Tem quantos pessoas assistindo? 30 e pouco, 32. Ah, nega, viu, Tomão? Quem ganhar aqui passa pra semifinal. Depois daí tem um confronto do Alto Oeste. Seu Marcelo e Araújo, né? É, Marcelo, você quer ser um confronto? É, se der pra... Assim, dependendo da hora, sabe? Se der... Agora o amor ali é grande, meu amigo. Uma bolsinha ali, aí é um casal de... Belo. Pior que é periquito australiano, né? Esse é o nome, pai dele. Não. Se tiver de seu carro... Não deu seu nome, você pode? Dentro do carro? Dentro do carro. Relou nada, porque passa bem, todo jogador passa a bola. Festa na Caiçara. É outra. Cada jogo eu tô fazendo uma. Pra dividir os 20, sabe? Confronto. É. Branca colada é complicado. Fazendo raio, hein? Hein?
que é isso? Vixe, mano. Ah, meu Deus, engraçado. O jogo tá duro aqui, viu, turma? Levou uma pequena moleza aí, o Panga. O Panga matou um bolão, tentando escolar quatro e foi castigado e dá o CC. Formaram? Faz. Formou. Turma boa aqui, tá disputando a nega, viu? Panga, Limoeiro e Quilo de Tabuleiro. Clássico aí do Vale do Jaguaribe. E o próximo confronto aqui, nas quartas de final, é Ceará-Uso e Marcelo de Passa. Show de bola. Quem é o jogo, Juninho? Tá formando você e Emerson, né? Lá naquela mesa lá da MS. Naquela mesa você jogou comigo? É boa aquela mesa. Tirou. Perfeito. Um abraço aí pra toda a turma que tá acompanhando aqui a live no Facebook aí. E vamos se inscrever lá no canal pra a gente começar a fazer pelo YouTube. E o Ceará Mirim tá aqui, bem pertinho de mim, viu? Mandando um abraço para toda a turma aí da sinuca. É isso, Ceará Mirim. Manda um abraço aí para a turma aqui na frente da câmera. Aí o Ceará Mirim. Vem prestigiar a brincadeira aqui, seu Marcelo tá aqui. Um abraço aí para todos aí, viu? É, valeu. Tá prestigiando meu amigo aqui, Manel. É. Abraço. Show de bola. Partida da liga é disputada. Bola do jogo, viu, meu amor? Pode ter sido a bola do jogo pra Panga aí. As bolas estão ficando aí onde menos eles esperam, viu? No local mais difícil. Vai a partida. Acabava não, fazia 27 pontos. 4 a 3 kills, o kill passou para a semifinal. Turma, vou dar uma paradinha aqui, uma pausa nessa live aqui. E vou fazer outra live aqui, Araújo e Marcelo. Viu?